Mi dá uma mão de joystick. E se não devolver? Vão sofrer grandes consequências. Game on! Joe, bro, qual é a senha, né, Joe? Qual é a senha, Joe? Assim que eu vou fazer tudo, mano. É, qual é a senha, afinal, quando ele for? Não sei, bro. Hey! Joystick! Perdoa lá, toma lá o teu joystick. Eu me rendo, só me deixa viver. Só isso. Eu te perdoo, mas o jogo não. Como é que é, people? Aqui é o Milton Tinga e este vídeo aqui fala sobre o processo criativo do vídeo que vocês acabaram de ver. Então, clique lá na thumbnail para poder acompanhar todo o processo criativo e, yeah, é basicamente isso, people.